Olá, minhas lindas, meus lindos, meus pequeninos que acompanham o canal. Tudo bem com vocês? Comigo tudo jóia como sempre. Tô conhecendo hoje aqui, gente, essa distribuidora que abriu aqui em Cabira. Marquinina, gente, aqui tem de tudo. Tudo que a família precisar, vocês acham, viu? Tô aqui, ó, com meu carrinho recheado, cheio de coisas boas. Vou levar agora pra casa da minha sogra. Gente, tava dentro do Marquinina, bati 7K. Ai, que delícia. Muito obrigada, gente. Tem vocês, a gente não é nada. Muito obrigada a todos os inscritos. Deus abençoe a todos vocês. Muito, muito obrigado mesmo. 7K. Bora lá pro 8, né, gente? Me ajuda aí, compartilha o vídeo. Quem tá chegando aí, gente, muito, muito obrigado. Meus inscritos, aquele beijo. Bora lá ser feliz e correr atrás dos sonhos.